Mário com o Marino. Marino perde o lance de novo. Gol do Corinthians. Fidel vai lá para ser abraçado pelos torcedores. Fidel beija a tatuagem, com certeza homenageando alguém da família. E o Fidel sai para comemorar com seus companheiros. Fidel, Corinthians na frente. Corinthians 3, Concórdia 2 no erro de saída do Marino. E valeu demais ali a proteção, a defesa do PC.